Xuxa Meneghel, notícia triste confirmada agora à noite, infelizmente isso vocês não vão acreditar. Obrigada, agora somos 1.600 inscritos. Sejam todos bem-vindos rumo a 5.000. Compartilhe esse canal e se você não for inscrito, por favor, se inscreva. Fique até o final que é rapidinho, gente. Temos aí acompanhado há um bom tempo o drama vivenciado pela apresentadora Xuxa após uma pessoa muito querida falecer na frente dela devido a um ataque cardíaco. Essas e outras informações sobre uma das apresentadoras mais famosas da televisão brasileira têm sido divulgadas. Ela está vivendo um momento ímpar em sua carreira, contando toda a sua história e trajetória em um documentário. Quanto à Xuxa, que nota você daria para essa comunicadora, Maria da Graça Xuxa Meneghel, em uma escala de 0 a 10? Recebemos informações que ganham destaque em vários veículos de comunicação e que envolvem uma perda trágica que está abalando muito a própria comunicadora. Xuxa é conhecida não apenas no Brasil, mas também internacionalmente, sendo uma estrela na Argentina, com muitos fãs. Segundo as informações do site TV Prime, um fã de Xuxa, Hernán Mondragón, foi atrás da apresentadora para ter um encontro com ela. No entanto, ele, que era muito fã e estava emocionado, acabou perdendo a vida. De acordo com os detalhes relatados, ele teria sofrido um ataque cardíaco fulminante assim que viu a própria Xuxa. A reportagem publicada pelo site TV Prime traz outros destaques sobre essa perda que atinge a comunicadora, que já trabalhou na Record, na Globo e na Manchete. A notícia informa que o fã da Xuxa sofreu um ataque cardíaco e morreu ao vê-la. A Xuxa, muito comovida e triste, disse que sabia que seus fãs eram sempre muito dedicados e faziam de tudo por ela, mas que foi a primeira vez que um fã morreu por ela. Essa situação fragilizou a própria apresentadora, que está muito abalada diante dessa triste situação. É difícil imaginar como lidar com esse nível de idolatria e o impacto emocional que pode ter em uma celebridade. Xuxa está recebendo todo o apoio e solidariedade de seus fãs e do público em geral. Vamos enviar nossos likes e demonstrar nosso apoio. Me fale de qual cidade e estado você é para sabermos aonde está chegando nossos vídeos. Nos apoie e se inscreva no canal.